para alcançar o limite da linha. 77 giros. Vara de marmelo. Sou o rei. Depois tenho amor. Pois chega de girar, meu filho. Claro que vai vomitar. Qualquer um ficaria tonto. Que vergonha. Meu Deus, os vizinhos já estão vomitando. Um homem. Falta pouco, mamãe. Eles estão passando todas as coordenadas. Não é incrível? 77 giros, 5 horas, aquela oração, aquela mamãe, crê em Deus Pai, a senhora vai chorar? Engole esse choro, a senhora sabe, papai ensinou, só os maricas choram. Salve rainha, vida, doçura e esperança. Ele acordou assim, girando, justo no dia do aniversário dele. Sim, pode desmarcar todos os pacientes dele para hoje. Até a cirurgia das 18 horas. Eu agradeço. Renomado, orgulho da família, 45 anos. Para alcançar o limite da linha, sou o rei azul. 77 giros e as orações aonde tem cruz. Parar 5 horas porque quando ele vem, dói mais com o fio de cobre. Também com vara de marmelo e acaba tudo na próxima frequência. Sou o rei. E depois tem o amor. Se dor, toma cúrcuma. Depois tem o amor.